A sua lavadora ou lave-seca está trepidando, fazendo barulho, até se mexendo, saindo do lugar enquanto você está lavando? Nesse vídeo eu vou te ensinar como resolver esse problema. No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como regular o pé nivelador da sua lave-seca, principalmente da lave-seca Samsung, mas esse passo a passo serve também para lave-seca LG ou de outras marcas. Para ver se a máquina está nivelada com exatidão, você vai precisar de um nível bolha, como esse aqui, por exemplo. Mas, caso você não tenha, dá ainda para você nivelar meio que no olho. É só você verificar se a máquina está dando esse jogo aqui quando você balança. Ó, repare que colocando nível bolha aqui, essa máquina está desnivelada. Então vamos lá no pé que está desnivelado em relação aos outros e com a chave de regulagem que vem na sua máquina você vai fazer o ajuste, desrosqueando o pezinho até deixar a máquina no nível correto. Caso você tenha perdido a chave niveladora, você pode comprar essa chave original diretamente no site da Abex, através do link que eu vou deixar na descrição. No caso dessa máquina, o pezinho está danificado e não está dando mais para fazer regulagem, então nós vamos substituir ele por um novo. Para trocar é só levantar a máquina, desrosquear o pezinho com defeito, rosquear e nivelar o pezinho novo. Se o seu pezinho estiver podre, tiver com algum problema ali que você não está conseguindo fazer a regulagem, então é recomendável você trocar esse pezinho. E claro, nós na Abex temos os pés originais. E além dos pezinhos originais, nós temos também uma novidade para você. São esses suportes para o pé nivelador que você vai colocar embaixo da sua máquina. Eles são anti-vibração e anti-risco. Além de aumentar também a altura da sua máquina, você vai conseguir ali passar um rodo, alguma coisa embaixo que você não estava conseguindo devido à altura, né? Pois é, esse pezinho aqui, esse suporte, vai resolver o seu problema. Se esse vídeo te ajudou de alguma forma, não se esquece de se inscrever no nosso canal, nos seguir nas redes sociais e, claro, se você precisa de peças originais, é só você acessar www.abexpeças.com.br e comprar ali uma variedade de peças originais Samsung, LG, Panasonic e Midea. Peças para lavadora, lave-seca, ar-condicionado e refrigerador. Todas com envio rápido para todo o Brasil. E, claro, cupom de desconto para você que é parceiro Abex aqui do YouTube. É só adicionar no final da sua compra o cupom Parceiro Abex. Precisou de peças, compre na Abex, a sua maior parceira em peças originais no Brasil.